Tiozão, o que que te fez, né, sair de uma mesa do escritório, uma vida tranquila, uma vida onde você sabia que tinha metas relacionadas ao trabalho, ao seu escritório, né? O que que saiu da zona de conforto, entre aspas, né? Pra tá na maromba, tipo, gravando vídeo, treinando com atletas, uma parada que é totalmente contrária a um cara de escritório, né? Se você reparar, um cara de escritório hoje é de terno, gravata, acorda todo dia, tem uma rotina. A rotina que você tinha, você treinava, trabalhava, dava atenção pra família. Hoje você faz tudo isso, cuida de empresa de suplementação, canal no YouTube, se preocupa em ajudar pessoas, tem um novo filho, o Gnomo, tá levando o esporte pra outro patamar. O que que te fez sair da zona do seu escritório, né? Não é zona de conforto, tô falando que é uma zona de conforto onde tava tudo tranquilo, eu não imaginava que introduzia maromba, né? Pra estar aqui hoje bugando tudo a internet, levando a musculação pra mais e mais pessoas, levando conteúdo que eu afirmo e reafirmo, é o melhor conteúdo relacionado à musculação. Se você quer aprender, até a faculdade não te ensina igual o tiozão te ensina, porque aqui é prático. Prática e ainda tem o estudo, né? Não é empírico. Tem o estudo, tiozão. O que que te levou, pai? Você acredita que eu tava pensando nisso? É muito louco, cara. Eu subi aqui na laje, olhei e fiz uma retrospectiva do seguinte. Quando eu era garoto, quando eu era criança, o meu sonho, eu já confidenciei isso para você num vídeo aqui na Casa Maromba, era ter uma indústria química para empregar meu pai, que trabalhava numa indústria química. E o destino é um negócio tão louco. Olha os robôzão. Tiozão, é o foguete. Esse foguete, é o foguete. Foguete, tem que parar. Foguete. Tiozão aprendeu, olha lá. Olha lá. Tiozão tá aprendendo, a XJ, a XT, pá! Era dos moleques, pai, sonho da molecada. Tem isso, tiozão, lá na... Quem dorme? Quem dorme aqui? Não dorme, né? Eu sonhei mesmo isso, sabia? Era moleque. Motivação diferente, né? Acho que cada lugar tem um intuito diferente, mas o... Meu sonho... O que que te motivou, né? Qual era ter uma empresa da área química. E o destino é uma coisa tão louca, e Deus é um Deus tão maravilhoso, que eu consegui chegar no meu objetivo. Trabalhei duro para isso também. Deus não te dá nada. Ele abre os caminhos e você vai em frente. Tem uma passagem da Bíblia, não sei se você viu, que existe um povo que era perseguido, que era o povo de Israel. Ele foi aprisionado pelos egípcios. A sua antiga geração. Você é egípcio, né? Eu acho. O povo de Israel resolveu fugir. Eles pararam na frente de um mar. Na frente do mar, eles se viram encurralados. Pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Meu amigo, a Bíblia fala que Deus partiu o mar em dois e permitiu que eles atravessassem. Quando eles terminaram de atravessar, os egípcios vinham em frente e já estavam no meio da travessia. Eles fecharam o mar e engoliu a todo mundo. Você sabe qual é o aprendizado disso? O aprendizado disso é o seguinte, duas coisas. Primeiro, se você acredita em Deus, se você acredita de verdade em Deus, ninguém pode contra você. Não tem inimigo, não tem maldade que alguém possa lhe fazer que vá te destruir. Segundo ponto, vai em frente e confia naquilo que você quer para a tua vida. Vai em frente e confia. Eu confiei e cheguei lá. Mas a grande verdade é o seguinte, quando eu cheguei lá, me vi numa casa confortável, com a minha indústria, com o meu carro, com a minha família, eu senti que faltava alguma coisa na minha vida, um vazio. E você sabe qual é esse vazio que agora me preenche? O vazio de dividir o que eu aprendi, o que eu estudei, mudando a vida das pessoas. Parece até que não é real isso, mas só quem convive no YouTube, no Instagram e que faz conteúdo motivacional ou um conteúdo que agregue na vida das pessoas de forma a transformar a vida das pessoas, sabe o que é você receber uma mensagem do tipo: eu pesava 150 quilos e graças aos seus vídeos eu perdi 50 quilos. Tinha depressão, estava trancado dentro do meu quarto e graças aos seus vídeos hoje eu me livrei da depressão. Cara, isso é uma injeção de ânimo tão grande, porque você ganha uma nova missão na vida. Eu cumpri a missão dos meus sonhos, que era chegar no patamar máximo da minha carreira profissional. E quando eu cheguei no patamar máximo da minha carreira profissional, eu descobri que era tudo muito vazio, era tudo muito pouco, porque eu só agreguei valor na minha vida.
Eu descobri que o carro importado que eu entrava me leva no mesmo lugar que o Golzinho que eu tive. Golzinho não, Voyageira que eu tive, que foi meu primeiro carro, me levava também. E que talvez na época que eu comia a esfirra do Habib's no sábado à noite, eu era mais feliz do que agora que eu posso pagar o restaurante que eu quiser. E eu me encontrei numa felicidade tremenda na minha vida que eu tenho hoje. Hoje eu posso dizer que eu alimento a minha alma através dos conteúdos que eu produzo no Instagram e no YouTube. De verdade, é isso mesmo. Caraca, que satisfação estar presente aí, estando dentro dos vídeos, né? Caraca, até me arrepiou aqui porque... Hoje você entende que o trabalho que você faz vale mais do que todo o dinheiro do mundo. Hoje, se o tiozão chegasse, se alguma pessoa falasse, o que você quer, tiozão? Que eu tire seu dinheiro, sua Porsche ou seu canal? Você não vai poder mais postar vídeos. Você vai, é tipo uma magia. Você não vai postar vídeo, ninguém vai entender nada e a sua mensagem não vai ser... Tiozão, sua fábrica ou sua história no esporte? Sua fábrica ou seus seguidores? Trabalho de novo, tudo de novo para construir essa fábrica. Mas os meus seguidores ninguém bota a mão, sabe por quê? Porque eles são a minha família hoje. Exato. Eu vejo o carinho que o tiozão trata vocês e o investimento, viu? Não é só botar conteúdo lá e que se for dar um investimento, é um carinho, é uma vontade que o tiozão tinha de entregar um conteúdo desde a IBTV, desde os primórdios, a cobrança que ele tinha no câmera triplicou, né, não, Maurício? A cobrança por você? E olha o conteúdo que o tiozão tá trazendo pra vocês, está saindo em alta, passando por cima de Condzilla, passando por Condzilla que tem 50 milhões, passando por canais de entretenimento, passando por coisa ruim, só coisa boa, então merece todo o sucesso, tiozão. Tirar esse foco da motivação, né? Perante a tudo isso, só esse carinho que você tem pra galera, eu queria te fazer um pedido, né? Você que gosta, tá gostando agora de produzir e mudar a vida de pessoas, né? Começamos a mudar a vida do Gnomo. Acho que a vida dele mudou do jeito, você criou esperança nele. E eu queria te fazer outro pedido. Existem pessoas que nascem leão, é leão, mas não acredita que é um leão. Então tem um leão aqui dentro de casa que não acredita que é leão, apesar dele todo mundo falar que ele é leão, ele fala, pô, será que é? É o Ramon Pro, é um cara que veio do Acre, tem um puta potencial, mas estava, não digo criado no meio de ovelhas, né, mas estava abandonado, tanto de mídia, tanto como motivação, né, às vezes você é um... Como das marcas, todo mundo, pô. Como dos grandes atletas. Você é um puta jogador de futebol, mas seu pai fala que você é ruim. Seu vizinho fala que você é ruim. Você tá jogando no campinho de terra? Então eu queria que você colocasse o olho nele, né? A mão nele. E fizesse o mesmo o que tá fazendo com o Gnomo. E acredito e afirmo que não vai ter inveja entre esses meninos. Porque se unir os dois. Treina Sim. junto, se alimenta junto, um ajuda o outro. E acredito que só tem a potencializar essa união. Traz ele lá pra gente ver. Vamos lá ver? Vamos. Traz ele aqui. Quer buscar ele lá, pai? Vamos buscar ele lá. E aí, tiozão, aparentemente aí. Saca aí, né, pra você ver. Vamos porque lá, uma coisa vem por foto aqui. Olha o tríceps dele ficando. Você não tá em preparação, né? Não. Não tá em preparação. Faz essa pose igual o do Arnold, faz assim. Agora faz o bíceps. Olha. Olha o nível de fibras dele. Eu tô fazendo sombra aqui, ó. Trava. Olha isso. Olha o vácuo dele, a cintura dele, como é fina. De costas. Baita de uma densidade.
uma pose de peitoral. Como pode um garoto desse não ter um patrocínio que renda para ele uma preparação 100% para o esporte, né? O potencial genético dele é uma coisa surreal. Ele tem uma possibilidade genética de bater de frente com atletas do mundo inteiro na Classic Physique. Sabe, não é só... Não é exagero. Quantos anos você tem, garoto? 25 anos. Em fevereiro agora. Não é só o valor para ajudar a se preparar, né? Eu acredito que um atleta tem que ter uma verba para ele comprar roupa, pra ele não precisar trabalhar e viver realmente do físico. Ele é um atleta, né? Profissional, isso, pessoal. Isso, é outra pegada, ele é pró. Existe uma diferença entre o atleta amador do atleta profissional. O atleta amador, ele tem a sua profissão e o esporte, como ele é um amador, vira um hobby para ele ou uma possibilidade futura de se tornar a sua profissão, porque ele precisa primeiro se profissionalizar. Quando ele ganha os principais campeonatos internacionais, que podem ser realizados aqui no Brasil, mas ele é internacional, é o que a gente chama de campeonato pro qualifier, ele ganha um cartão profissional, ele vira profissional. Que eu entendo isso? Atleta profissional, ele tem como a sua profissão ser atleta. Então, todo atleta profissional deveria viver do esporte para ele poder investir o tempo dele nas suas preparações, fazer seus cardios, preparar suas alimentações, descansar de forma adequada, realizar seu treino de forma adequada, porque ele é um atleta profissional. Você é um atleta profissional. Sim. Ele foi campeão, pessoal, do Mr. Olympia Brasil em 2018. Maurício, coloca uma foto do Ramon, campeão da categoria Classic Physique do Mr. Olympia 2018. Você foi overall? Overall. Você ganhou de todo mundo? Graças a Deus. Naquela competição tinha atletas fortes ali que competiam contigo? Mano, quando a gente entra no backstage e vê aquelas monstruosidades, a gente se assombra, né? Tem algum atleta conhecido que competiu contra você? O Edoc e o Caio foram comigo até pro overall, inclusive. O Eduardo, Edoc e o Caio Bonfim. É. Eles foram pro overall e você venceu deles? Foi. Inclusive eu presenciei o shape do Edoc na competição Pro Portugal. Baita shape. Bota uma foto aí do Edoc aí, Maurício. Pedrada, pai. Ele venceu o Edoc. Ele venceu o Edoc. E não vive do esporte. Você mora no Acre, né? Moro no Acre. Lá no Acre, lugar que eu infelizmente ainda não tive a oportunidade de conhecer, mas gostaria muito de conhecer porque tem muitos seguidores lá que curtem o nosso trabalho, a cultura do fisiculturismo, a galera segue lá, você tem ali uma estrutura do fisiculturismo, a galera te apoia lá? Rapaz, não. Até porque a nossa cidade, além dela ser pequena, os investimentos dela são para outras coisas, né? Nunca o esporte. Tanto que todo mundo sai de lá em busca de algo melhor, né? Pelo esporte. Porque lá é muito parado, lá ninguém ajuda ninguém. E agarrei a primeira oportunidade que eu tive de vir pra cá, eu já agarrei. E vamos colocar aí agora pra ferrar com tudo. Virar pró mesmo assim e viver a vida de profissional. Faltava alimento lá, pá? Tipo, alimento que eu digo, proteína, whey, BCA, produtos que ajudam a potencializar o seu trabalho, né? O básico, um atleta profissional, o básico que ele precisa é da comida. Porque a gente tá falando de atleta profissional, tá, gente? Então, se o cara não tem a comida, os recursos ergogênicos, então vai ser os mínimos possíveis. Você... O Toguro falou uma coisa pra mim que eu quero acreditar nisso. É verdade que você realizou todo o final da sua preparação com arroz e ovo para virar profissional e ganhar daqueles atletas que a gente mencionou? Pura verdade. Tem gente que não acredita não, mas é pura verdade. Tem um cara lá na feira, que era na esquina da casa que eu morava, que ele me fornecia, eu pedia fiado, ainda não trabalhava, inclusive. Só a mulher que eu morava com ela, a gente morava de aluguel na casa da mãe dela, só ela que trabalhava porque tava ruim de emprego. Aí a gente foi se virando com o que a gente tinha, foi fazendo bico e tal, e pedindo lá ajuda pro carinha da feira. Todo santo dia eu pegava uma cartela de ovo e fazia minhas refeições todo dia. Todo santo dia da minha vida. Se tiver dúvida, a gente pode até ir lá falar com ele. Você fez toda a sua preparação com arroz e ovo? Arroz e ovo, era o que tinha. Arroz e ovo? Era o que dava, era. E a gente não precisa ficar mentindo e inventando essas coisas, não, né, galera? Agora eu entendi porque você me fez esse pedido.
O menino é merecedor demais. Merece. Ele é merecedor. Arroz e ovo, cara. Agora aqui enjoa, não enjoa não, pai? Meu Deus, mas fazer o que? Só tem isso, né? Não posso parar, né? Era o que tinha. Eu disse pra você, uma vez numa conversa particular, que eu tenho um sonho. Um sonho no bodybuilding, um sonho no esporte, que ainda vou realizar. Você, garoto, merece uma oportunidade. E eu vou te ajudar sim. Eu vou te ajudar. Pode deixar. Vou te ajudar. Calma, fica tranquilo. Eu vou te ajudar. Mas por dois motivos. Primeiro, porque você é merecedor. Porque um cara ser campeão do Mr. Olímpia com arroz e ovo na sua preparação inteira, 3, 4 meses comendo arroz e ovo, não tem mandioca, não tem carne, não tem frango, arroz e ovo, é muito, mas tem é muito whey, merecedor, especial. Sem nada, arroz e ovo. Segundo, porque o Brasil precisa de atletas como você, o Brasil precisa de uma representação à altura no bodybuilding. Nós já temos o Rafa, que é um grande representante e que veio de origens humildes, mas a gente tem muito Rafa espalhado pelo Brasil, muito Rafa. E você com certeza é um. O Gnomo com certeza é outro. Gnomo, você, são atletas. O Gnomo tem 18 anos de idade. É um menino. Você treinou com o Gnomo perna? Fala aí como é que foi. Nossa, mano, ele me destruiu, cara. Um pro. O moleque é doido. Nunca mais. 18 anos de idade o Gnomo. Vocês estão acompanhando o projeto. 25 anos de idade, um atleta profissional que poderia, com um pouco de investimento, eu não tô falando muita coisa não. Tô falando, dá um carro pra ele. Não. Dá uma alimentação adequada, dá tecnologia adequada, pelo menos a metade do que os pró fera dos Estados Unidos tem. Porque ele tem o dobro da genética dos caras. Dá uma oportunidade pra ele representar o Brasil. A gente torce de 4 em 4 anos pros brasileiros ganharem uma Copa do Mundo. E às vezes os caras vão lá numa marra, numa malta de vontade, com um bolsão cheio de dinheiro. E a gente lá gritando pelos caras, vai Brasil, e a gente ó, por que a gente não pode torcer por um atleta de outra modalidade? Por que o fisiculturismo não pode ser o futebol pra gente, se um menino como esse aqui ó, se prepara com arroz e ovo? Você acha que tem superação no futebol? Você é fã do Cristiano Ronaldo? Eu sou. Você é fã de Neymar e Companhia Limitada? Eu sou fã desse garoto aqui ó, porque esse garoto se tornou profissional com arroz e ovo. Se os Estados Unidos tem bons representantes, é porque eles acreditam nos atletas com potencial. Porque se a gente acreditasse, nossa genética é muito melhor do que a deles. Garoto, eu vou te ajudar. Eu tenho um projeto pra você. Fica tranquilo, a gente vai conversar. E vocês vão acompanhando isso. Toguro, você é foda. Um olheiro danado. Um olheiro danado. Encontrou mais uma pérola do fisiculturismo. Mas não adianta nada o meu olho se a pessoa não se dedicar. Eu já apontei olho para diversas pessoas, já trouxe para perto de mim. E igual o tiozão falou para mim, a oportunidade às vezes bate uma vez só, pai. Então aproveita isso aí, velho. Você tá no, hoje na, entre aspas, nata da mídia, do bodybuilding, né? Acho que não tem, teria coisa melhor para acontecer na sua vida. Então abraça isso como se fosse um, sei lá, cara. E pra gente terminar esse vídeo, você vai fazer aquele duplo bíceps de frente com aquele vácuo tremendo. Só pode ser com a calça mesmo, pra galera ver. Esse é o Brasil do fisiculturismo, meu amigo. E aquela pose do Arnold? Esse é o Brasil no fisiculturismo também. É isso aí, pessoal. Fiquem com a gente. Se vocês se impressionaram com o Ramon, como eu me impressionei, se vocês se identificam com a história do Ramon, um garoto simples, com um potencial genético absurdo, perdido lá no Acre, mas que agora está nos olhos do Brasil inteiro, deixa seu comentário, se inscreva no canal, torça por ele, torça pelo nosso filhote Gnomo, Gnomo, que fez um treino destruidor com o Ramon. Falei, Ramon. O moleque ali me lascou, galera. É isso aí, pessoal. Tamo junto, né? Nem? De novo, obrigado, tá? Valeu, você. Vocês estão entendendo a missão do Toguro? A missão do Toguro, muitas vezes, está ligado apenas nisso. Captar, encontrar e direcionar. Peraí, é fisiculturismo? Não, tiozão. O caminho é seu. Pô, funk? Não, o caminho é esse aqui. Pô, youtuber? Calma, o caminho é esse aqui. Zerou, não precisa nem explicar mais. Terminar. Quebrada venceu. Pô, que sol.